aqui. Graças a Deus e a Ele, mil vezes mil louvores. De outra forma, dizer que nós sempre louvamos a Deus por tudo que Deus tem feito em nossas vidas. E o nome de Jesus é o nome que está acima de todos os nomes. Eu não sei qual foi a motivação que você veio aqui. Se você veio nessa noite, você veio adorar a Deus, glória a Deus por isso. Se você veio buscar cura, você saiba que o nome de Jesus Cristo está acima de todos os nomes.
Se você está com um problema pessoal muito forte, meu amado, você veio no lugar certo. Porque nós estamos na frente de um nome que é acima de todos os nomes. Então nós queremos chamar vocês a adorar Deus em toda a sua extensão. Que você hoje possa ter liberdade de adorar o nosso Deus com vontade, com dedicação. E sentir a presença de Deus no nosso meio. Meus amados, nós vamos aqui passar a escala da semana enquanto o pessoal se programa aqui. Amanhã nós teremos estudo do varonil, não é isso? Vai ser conjunto homens e mulheres. Aqui a partir das 19h30, vocês não devem perder. Nós estaremos aqui amanhã com o pastor Tielison, ele está trazendo amanhã o estudo do varonil, então vocês são convidados, tá? Trabalho do homem e das mulheres, mas a igreja toda está convidada a participar. É um estudo maravilhoso, dentro daquela lógica que nós estamos adotando na igreja. Bíblia, oração e evangelização. É a dieta do boi. Bíblia, oração e evangelização. Então amanhã nós estaremos aqui na parte da estudando a Bíblia bem especificamente. Na quarta-feira nós estamos dando continuidade ao estudo que diz respeito às doutrinas do Espírito Santo. Então, tem sido um trabalho bastante abençoado. Deus tem usado os irmãos que estão trazendo os estudos. E amanhã, na próxima quarta-feira, nós vamos estudar o selo, o penhor e o testemunho do Espírito Santo. Então, na próxima quarta-feira, nós estaremos fazendo esse estudo. Uma outra coisa, na quinta-feira, rapaz, está um verdadeiro ativismo da igreja, na quinta-feira nós temos ensaio do Adonai, tá certo? O pessoal do Adonai já está se preparando, e no sábado tem alguma atividade, no sábado? Creio que não. Agora, na sexta-feira, aí é um dia muito especial. É um dia que nós vamos trabalhar um outro fundamento na igreja, que é a oração. Então, a partir de amanhã, a agenda de oração está liberada, né, Kleber? Amanhã já está liberada a agenda de oração. Os irmãos começam a fazer os pedidos, o Ministério de Oração começa a trabalhar. E na sexta-feira aqui nós estaremos apresentando todos os pedidos aqui, orando conjuntamente com a igreja. No domingo, não esqueça, EBD, hoje foi bênção. Quem não esteve aqui, perdeu. Gente, cada dia a nossa EBD está mais concorrida para a honra e glória do nosso Deus, o despertamento da igreja para aprender mais de Deus, muito importante. Hoje nós estudamos acerca da palavra de Deus, né? A revelação de Deus, a revelação geral de Deus e a revelação especial, tá? No próximo domingo nós vamos estudar acerca dos escritores da Bíblia. Então você não perca. E eu fiquei muito feliz hoje porque os pais trouxeram as crianças. E uma coisa que eu digo aqui: vez por outra eu me deparo aqui na igreja com pais pedindo auxílio para eu chamar os jovens já para vir para a igreja. Que os jovens estão esfriando, etc. Aí eu fico preocupado porque o pai pede e ele não vem. Aí não faz sentido. A gente tem que ensinar nossos filhos na palavra e no caminho. No caminho é no sentido de nós estarmos junto aqui com eles, dando exemplo para que eles possam ver no pai uma referência de uma pessoa comprometida com a obra de Deus. Então, nós queremos conclamar vocês que são pais, que dê exemplo aos seus filhos, para que seus filhos possam vir para a igreja. Então, é um apelo que nós fazemos aos pais, e nós vamos, com isso, crescer espiritualmente. Como igreja, nós vamos crescer. Deus tem feito maravilha no nosso meio. Mas também, meus amados, nós temos muitas dificuldades. As dificuldades são grandes. Nós temos pessoas que estão passando por momentos difíceis na sua vida. E a gente, como igreja, está aqui para apoiar. Então, tem irmãos aqui que estão passando alguns problemas difíceis. Problemas que, assim, eles olham para a capacidade dele e eles veem que não tem condições de prosseguir. Mas eu quero dizer para você que aquele que começou a boa obra em sua vida
vai continuar. Desistir para você não vai ser nenhuma opção. Jesus Cristo não deu essa opção de desistir. Ele é o autor da vida. Ele é quem concede todas as bênçãos para aqueles que perseveram, para aqueles que obedecem à palavra de Deus. Então, é condicional isso. O ministério já está ok aí? Já está tudo ok? E eu aqui só? Mas não terminei não, ainda tem mais, tá? Ok, gente, só relembrando dois aspectos importantes. No dia 4 é o nosso aniversário, tá? Eu gostaria muito do empenho dos amados. A nossa ideia aqui é trazer esses bancos aqui para frente e encher lá por trás de cadeiras brancas. Então, isso só vai acontecer se você trouxer visitantes. Então, nós vamos fazer uma campanha para as pessoas que um dia foram dessa igreja para retornar à casa da mãe, para, junto com nós, comemorarmos 56 anos, tá, gente? Isso aqui não é uma aventura de igreja, são 56 anos aqui transformando vida. Então, nós convidamos vocês. E na semana do dia 13, nós temos a Semana do Lar. Então, vai ser bênção. 5 noites estudando sobre família. E no sábado, nós vamos fechar com uma mini vigília. Então, nós convidamos todos vocês a estar aqui conosco. Ok? E, sem mais delongas, eu vou passar a palavra ao Ministério do Louvor. Aqui, eu não vou apresentar cada um, porque eu não sei o nome, só sei o nome do pastor Edicleite, que trabalha comigo, então é um parceiro nosso de trabalho, e no Ministério também, ele já esteve diversas vezes aqui. Então, eu vou passar a palavra para o pastor Edicleite, que é o pastor dos jovens da Igreja Batista Miramar, o pastor Jean. Tá? E hoje eles estão aqui conosco, vão nos ajudar aqui no trabalho de Deus. E o Edicleito, depois o pastor Edicleito vai fazer o anúncio dos visitantes que ele tem aí, da equipe que está com ele, e eu passo a palavra ao Ministério de Louvor. Glória a Deus. Graça e paz, igreja. Amém. Graça e paz. Amém. Quantos estão felizes nesse lugar? Eu estou feliz, em nome de Jesus. Pode se colocar de pé em nome de Jesus? Vamos começar. Aleluia. Viemos aqui para louvar o nome do Senhor. Senhor, nós queremos te agradecer, Deus, por esse momento, por essa noite, por mais um culto, Deus, onde eu sei que a tua presença vai se estabelecer nesse lugar, Deus. Em nome de Jesus, que nosso coração esteja aberto, Deus, a te louvar, a te adorar. No nome de Jesus, queremos entregar o nosso coração a ti, Pai. E dizer que Tu és poderoso, Senhor. Tu és poderoso, e dizemos ao que está sentado no trono. Diga ao Cordeiro. Seja o louvor. Vamos lá. Ao que está sentado. Ao que está sentado no trono. E ao Cordeiro. Seja o louvor e seja a honra, seja a honra, seja a glória. Tá lindo, tá lindo. Seja o domínio. Pelos séculos dos séculos. Vamos lá, erga sua voz e diga o que Ele é. O poderoso Deus. Poderoso Deus. O poderoso Deus. Minha alma anseia por ti, mais uma vez, poderoso Deus,
poderoso Deus, tu és poderoso, Senhor, o poderoso Deus, poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Vamos repetir mais uma vez ao que está sentado. Ao que está sentado no trono e ao Cordeiro seja o louvor. Seja a honra, seja a glória, seja o domínio pelo século. Diga. Poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, a minha alma anseia por ti. Poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, e poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Mais uma vez, poderoso, poderoso. Cante, igreja, cante. Poderoso Deus, declaramos que tu és poderoso, Senhor. Poderoso Deus, minha alma anseia. Aleluia, minha alma anseia. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. A minha glória é fazer com que conheçam a ti e que diminua e como serafins que cobre o rosto ante a ti, escondo o rosto pra que vejam tua face em mim, e que diminua eu, pra que tu cresça, Senhor, mais e mais. Pega sua voz e diga: os santos dos santos, a fumaça me esconde, só teus olhos me veem. Debaixo de tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto.
Só tua graça me basta e tua presença é o meu prazer. Nos santos dos santos a fumaça me esconde, só teus olhos me veem, debaixo de tuas asas é o meu abrigo, meu lugar seguro. Só tua graça me basta e tua presença é o meu prazer. Não preciso ser reconhecido por ninguém. A minha glória é fazer. E que diminua eu, pra que tu cresça, Senhor, mais e mais. E como serafins que cobrem o rosto ante a ti, escondo o rosto pra que vejam tua face em mim. Que diminua eu, e que diminua eu, pra que tu cresça, Senhor, mais e mais. A fumaça me esconde, só teus olhos me veem, debaixo de tuas asas é o meu, meu lugar secreto. Só tua graça me basta e tua presença, oh, nos santos dos santos a fumaça me esconde, só teus olhos me veem, debaixo de tuas asas é o meu abrigo, meu lugar seguro. E só tua graça me basta e tua presença é o meu prazer. Só tua graça me basta e tua presença é o meu prazer. Só tua graça me basta e tua presença é o meu prazer. Diga assim: tua presença, tua presença é o meu prazer. Tua presença, tua presença é o meu prazer, tua presença, tua presença é o meu prazer, tua presença. Vamos, repita isso com todo o seu coração. Vamos, vamos lá, tua presença, tua presença, tua presença é o meu prazer, tua presença. Vamos, erga a sua voz. Pega a sua voz em adoração ao Senhor. Vamos lá, cria uma ambiência de adoração nesse lugar. Tua presença é o meu prazer, Senhor. Nós precisamos de ti. Tua presença, tua presença, tua presença, tua presença é o meu prazer, tua presença. Vamos lá, erga a sua voz e diga: nos santos, nos santos dos santos, a fumaça me esconde, só teus olhos me veem, debaixo de tuas asas é o meu abrigo, meu lugar seguro. Só tua graça me basta e tua presença é o meu prazer. Aleluia!
aplauda ao Senhor no nome de Jesus. Glória a Deus. E todo o seu amor, infinita humildade, servo de todos os irmãos, que ele cresça, eu diminua, que ele apareça. Seu amor, infinita humildade, servo de todos os irmãos. Quem já pisou santos dos santos em outro lugar? E onde estiver, clama pela glória, a glória de Deus. Somente aqueles que já pisaram nos santos, diga quem já pisou. Quem já pisou nos santos em outro lugar, não sabe viver.
estiver, clama pela glória, a glória de Deus. Vamos dizer glória, santos dos santos, em outro lugar. Hey! Clama pela glória, a glória de Deus. Quem já pisou, quem já pisou, glória de Deus. Aleluia. Glória a Deus. Glória, glória. Santo, santo é o Senhor. Amados, vamos fazer um momento de oração agora. Eu creio que qualquer culto tem que ter oração, tem que ter entrega. E esse momento eu queria que você curvasse a sua mente, a sua cabeça. Você começasse a se conectar, você já está conectado com o céu. Mas eu queria que nesse momento você fizesse uma conexão com o Papai do Céu. E começasse a entregar a sua vida a Ele. Esse é um momento de entrega, um momento de consagração que nós queremos agradecer a Deus por esse momento de estarmos aqui na sua casa. Que você possa fazer isso, que você possa pedir a Deus para tornar digno, através do sacrifício de Jesus, de nós entrarmos agora na presença de Deus, com autoridade. Vamos entrar aqui com intrepidez, pedindo que Deus invada o nosso ser, que venha tomar conta das nossas vidas. Muitas vezes nós temos falhado diante de Deus, mas nós precisamos de nos achegarmos a Deus com um coração puro e limpo. O salmista vai dizer: Deus, renova dentro de mim um coração limpo, quebrantado. Então nós, nesse momento, eu queria que você se entregasse nas mãos de Deus esse pedido. Pai, nós estamos aqui diante de Ti. Não é por acaso, Senhor, que Tu nos trouxeste a esse local, Senhor, e nós cremos
que Tu tem algo maravilhoso para cada um de nós nessa noite, Senhor. Nós queremos sentir a Tua presença. Ó Espírito Santo, vem falar aos nossos corações. Vem trazer, ó Pai, alento às nossas almas, Senhor. Vem refrigerar nossa alma, Senhor. Ó Pai, eu Te peço agora, Senhor, pelos Teus irmãos que aqui, nossos irmãos que aqui estão, Pai. Tu sabe como cada um deles entrou aqui na Tua casa. Uns entraram alegres, sorridentes, cheios de esperança. Talvez alguns entraram aqui apreensivos, Senhor, ansiosos, com medo das dificuldades, com medo do amanhã. Ó Pai, outros entraram aqui com seus relacionamentos interpessoais quebrados, Senhor. Ó Pai, mas nós sabemos que Tu és um Deus da cura, um Deus que está acima de todas as coisas, Senhor, e Tu provém tudo em nossas vidas, ó Pai. Em nome de Jesus, nós queremos Te pedir que nessa noite, Senhor, Tu possa trazer cura, Senhor, Tu possa trazer esperança, Tu possa trazer restauração, Pai amado. Nós Te louvamos porque nós Te pedimos e nós Te rogamos, porque sabemos que Tu és um Deus que escuta as nossas orações, Pai. A Tua palavra diz que tudo que nós pedirmos em Teu nome, confiando, Senhor, na Tua providência, Senhor, nós vamos obter, Pai. Ó Pai, toma conta dos nossos pensamentos, Senhor. Renova, Senhor, dentro de nós sonhos. Coloca pessoas, Senhor, que nos possam nos ajudar, Senhor. Coloca na nossa mente aquilo que Jeremias dizia, esperança, Senhor. Que a nossa mente, Senhor, possa ser cheia da Tua palavra, Senhor. Que a nossa vida possa ser cheia da Tua presença, Pai amado. E nós Te louvamos que nesta noite, Senhor, Tu possa agir de sobrenatural na nossa igreja, na nossa vida, em cada pessoa que está aqui, ó Pai. Nós Te pedimos que a palavra que vai ser anunciada, Senhor, possa ser vinda do céu, ó Pai. Ó Espírito Santo, desde já, Senhor, nós Te pedimos que Tu nos ilumine, Senhor, para ouvir o que Tu tens para cada um de nós nessa noite, Senhor. Teus servos, Teus filhos aqui, Senhor, têm necessidades específicas. Ó Espírito Santo, vai codificando a mensagem para cada um de nós nesta noite, ó Pai. Nós estamos aqui, Senhor, não é para ouvir aquilo que nós queremos ouvir, Senhor, mas nós queremos que Tu fale, Senhor, aquilo que as nossas mentes, o que o nosso coração neste momento tem necessidade de ouvir. Mensagem que vem do céu, Senhor, é mensagem que vem direto de Ti para os nossos corações, ó Pai. Nós cremos nisso, e é assim que nós Te oramos no nome de Jesus. Amém? A igreja pode sentar. Meus amados, daqui a pouco eu vou passar a palavra ao grupo de louvor, que vai fazer um outro momento, mas nós queríamos aqui, pelo menos, destacar os nossos visitantes, que me passaram aqui a lista. Deixa eu ver aqui a lista dos visitantes, Camila já me passou, Thaís acabou de sair, né? Gabriel, está aí, Gabriel? Isaac? Gabriel está lá atrás. Gabriel, dá um sinal aí para o pessoal te ver. Isaac é você, né? Pronto, Isaac. Gabriel, quem que é? Foi beber água, né? Ana Estela? Saiu, né? Yuri? Ok, Yuri. Prazerzão estar aqui conosco, viu? Deus te abençoe. Isso aqui é a casa de Deus. E a sua casa também. E nós também temos aqui nosso irmão Aloysio. Cadê Aloysio? Aloysio, fica em pé aí. Aloysio, gente, cresceu nessa igreja e graças a Deus ele está aqui hoje. Foi Deus que trouxe você aqui, meu irmão. Deus vai falar ao seu coração hoje, eu tenho certeza disso. Nós também temos aqui, chegou depois, eu tenho o André, o filho de Ritinho e de Júnior. Cadê André? André, dá um sinal. Ó, gente, vocês não conheciam André, ó. Dá um sinal aí, André. André e a sua noiva, né? Como é o nome dela, André? Pronto, Luísa, vamos ficar o casal de pé aí, para que toda a igreja possa conhecer, tá certo? Aí, Deus abençoe vocês, obrigado pela presença de vocês, e vocês são bem-vindos à nossa casa, à casa de Deus. E se você não tem igreja, e está sem igreja, nós fazemos um convite a se juntar aqui conosco. Então é um prazer tê-los conosco aqui. Que Deus possa abençoar vocês. Eu fiquei muito feliz hoje porque os irmãos atenderam, né, o convite. Estão trazendo pessoas para nos visitar. Nós temos ali Thaís e Isaac, não é isso?
é Thaís? Thaís, minha filha, fique de pé com o Isaac aí para a igreja conhecer. É Gabriel então, né? Fica os dois em pé aí, todo mundo ficou em pé, só vocês dois ficaram. Gente, ó, Deus abençoe vocês, casal lindo, que vocês possam sentir a vontade no nosso meio. Nós temos aqui também a equipe de Ed Cleiton, né? Então, Ed Cleiton, eu vou deixar para você fazer um aviso para não ficar só dizendo equipe. É bom a gente ser anunciado pelo nome, tá? Então, Ed Cleiton depois faz o aviso. Meus amados, nós vamos fazer agora um momento ofertório. Eu queria convidar o Ministério de Louvor já para a gente fazer o segundo momento e em seguida eu vou chamar as crianças depois do louvor. O pessoal vai fazer um segundo momento e nós vamos deixar aqui as ofertas para os nossos amados da nossa igreja trazerem seus dízimos e suas ofertas. Eu quero dizer para vocês que isso é um privilégio dos membros dessa igreja, mas ao mesmo tempo eu queria dizer aos nossos amados visitantes que não se sintam constrangidos, né? O que nós fazemos aqui é louvar a Deus com nossos dízimos, com as nossas ofertas. Se vocês repararam, em cada banco agora tem um QR Code, tá? Vocês podem colocar aí o Pix da igreja, tá? E fazer as suas ofertas através de Pix. Todos os bancos têm um QR Code aí, vocês podem também louvar a Deus com seus dízimos, com as suas ofertas através do QR Code. Então vou passar agora para o Ministério de Louvor. Cantava sobre mim, tu tens sido tão, tão bom pra mim. Antes de eu respirar, sopraste tua vida em mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso comprar. Teu amor lutou por mim. Tu tens sido tão bom. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Não tinha valor, mas tudo pagou por mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Yeah! Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99. Não posso comprá-lo. Aleluia!
montanhas pra me encontrar. Derruba as muralhas, destrói as mentiras pra me encontrar. Declara isso. Traz luz para as sombras, escala as montanhas pra me encontrar. Derruba as muralhas, destrói as mentiras pra me encontrar. Vamos lá, erga sua voz e diga. Traz luz para as sombras, escala as montanhas pra me encontrar. Derruba as muralhas, destrói as mentiras pra me encontrar. Oh, impressionante, infinito e ousado amor de Deus. Até que Ele venha. Adorar, adorar, adorar e não me conformar. Adorar, adorar, adorar até que Ele venha e encha a casa com Sua doce presença. E encha a casa Sua doce presença e enche a casa com Sua doce presença e enche a casa com Sua doce presença. Adorar, adorar, adorar e não me conformar. Adorar, adorar. Presença e enche a casa com Sua doce presença e enche a casa com Sua doce presença. Ouvi o meu Senhor bater a porta e o meu coração
eu não vou parar. Gastarei minha vida aos teus pés. Vamos lá, larará, larará, larará. Cerrado em meu peito, que não me dá descanso, e eu não tenho descanso. Eu tenho fogo cerrado em meu peito, que não me dá descanso, eu não tenho descanso. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Larará, larará. Deixa queimar, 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 deixa queimar. Obrigado, Ministério de Louvor, Deus abençoe vocês. Louvor muito abençoado. Eu fico feliz em ver a igreja cantando e louvando e entoando cânticos ao nosso Senhor. Eu gostaria aqui de convidar as crianças, todas as crianças aqui na frente, tá certo? Com a tia que vai ministrar com vocês hoje. E eu queria convidar aqui também para estar comigo o diácono Marco Antônio para orar pelas crianças. Marco, vem aqui orar pelas crianças. Eita, hoje tem criança demais, viu? Não sei que é um matante menino. Não estão assistindo mais novela não, né? Vocês, pelo visto, né? Graças a Deus. Está crescendo, né? Ô, glória. Vamos ficar de pé, amados? Vamos entregar as criancinhas na presença do Senhor. Pai, na tua presença estamos aqui, Senhor. As criancinhas estão aqui à frente. As titias, Senhor, que tu possa, Pai, colocar a palavra nos seus corações, que elas possam crescer, Senhor, no conhecimento da tua palavra, que lá na frente, Senhor, ela não venha se desviar dos teus retos caminhos, Senhor. Abençoa as titias, que elas possam ensinar, que tudo que venha a ser ali, Pai, ensinado, dito, seja para a honra e glória do teu nome. Abençoa cada pai que se conta aqui neste momento, cada mãe, que tu possa colocar esse desejo ardente no coração de cada um deles, para que possa trazer seus filhinhos à casa de Deus, à casa do Senhor, para aprender a cada dia da tua palavra, Senhor. Ó Deus, derrama tuas bênçãos sobre a vida da tua igreja, que tudo o que vai ser realizado mais esta noite seja para a honra e glória do teu nome, Senhor. Abençoa o teu servo. Vai ministrar a tua palavra. Que a tua santa palavra possa fazer morada nos nossos corações. E nós possamos ser, Senhor, praticantes das mesmas.
Perdoa, Pai, todos os nossos pecados, em nome de Jesus. Amém. Meus amados, só anunciando, nós, ao final do culto, hoje nós temos cantina, tá? Hoje vai ser cachorro-quente, tá certo? Cachorro-quente e refrigerante, preço promocional, R$5 o combo, tá? Então, vocês estão convidados a terminar o culto, vem aqui no salão anexo, nós vamos estar fazendo isso. Neste momento, eu queria convidar aqui o meu amigo, colega e pastor Ed Cleito, dizer que é uma alegria, uma satisfação estar com ele aqui. O pastor Ed Cleito, nós já trabalhamos juntos, e desde 2019 que tem nos ajudado aqui na igreja, sempre acessível. E além de ser acessível para estar presente, ele faz boas indicações de alguns membros da igreja dele, pastores, para vir nos ajudar aqui. Então, nós louvamos a Deus pela vida do pastor Ed Cleito, nós queremos honrá-lo aqui pelo seu compromisso, pela sua forma carinhosa que aceita os nossos convites. Meu irmão, fique na paz aqui, que Deus te use. Vai. Obrigado, pastor José Dilton, homem de Deus. Desde sempre, no nosso tempo que trabalhamos juntos, tem sempre sido e permanecido do mesmo modo, do mesmo jeito. É muito bom quando você conhece pessoas que elas não mudam o seu jeito, né? A partir do momento que o tempo passa, você olha e você percebe a pessoa cada vez mais do mesmo modo que você conheceu na primeira vez. Eu fico muito feliz de vir aqui à igreja, primeira igreja congregacional, mais uma vez, né? E uma igreja que eu amo muito, admiro muito o trabalho que é realizado aqui, o esforço que é realizado pelo pastor José Dilton, tem se empenhado nesse momento. É muito bonito ver a igreja cheia, a igreja com muita criança, muitas crianças na igreja, significa que os pais estão vindo e se preocupando com elas, em mantê-las no caminho do Senhor, através da palavra, e nós estamos aqui muito felizes, estamos agradecidos a Deus pela sua rica oportunidade, está comigo, me acompanhando aqui, o Ricardo e a Raidiane, aqui o Ricardo toca a bateria, o Rogério Felipe e a Eduardo e a Liz, que está ali atrás, o Tiago e a Vanessa, que eles saíram aqui, estão bebendo água, eu acredito, que toca guitarra, e a Cálita, que teve que sair na carreira com seu esposo Felipe também, mas estamos muito felizes pelo convite, estamos aqui prontamente, e nós queremos pedir ao Senhor que nessa noite o Senhor fale prontamente aos nossos corações, o Senhor fale prontamente, de forma rica aos nossos corações, e eu gostaria de pedir que você abrisse a sua Bíblia em Mateus, no capítulo 8, mas antes eu quero dizer para vocês que muitas vezes na vida da gente, e principalmente nos dias atuais em que cada vez mais as lutas se apresentam para mim, para você, e eu quero dizer que isso não é uma prerrogativa apenas para você passar por lutas. A luta, ela é indistinta, a luta, ela é para qualquer um de nós. Cada um de nós experimenta as suas lutas. E essas lutas, ela pode ser dividida em doenças, ela pode ser dividida em problemas financeiros, ela pode ser dividida em problemas familiares, lutas familiares, frustrações, traições, tudo isso pode nos acompanhar no nosso dia a dia. E você pode até se sentir desafortunado, desacreditado, você pode se sentir desmotivado, você pode se sentir no fundo do poço, em um beco sem saída, mas, na realidade, talvez você tenha chegado a perder a esperança. Você tenha vivido momentos em que a esperança sai, ela foge das tuas mãos, e momentos como esse precisa de muita atenção para o que eu vou dizer. Existe
esperança para mim e para você. Não é o final, o ponto final está nas mãos de Deus. Repita comigo, o ponto final está nas mãos do Senhor. Olha para a pessoa do lado e diga assim, existe esperança. Gênesis no capítulo 1, ou melhor, Gênesis no capítulo 18, no verso 14, a palavra do Senhor diz e faz uma pergunta para nós. Existe, fale bem alto que a tradução está diferente, diga bem alto aí onde você está. Existe alguma coisa impossível para o Senhor? Pergunta para a pessoa, tem alguma coisa que é impossível para o Senhor? Será que alguma coisa é impossível? Às vezes nós é que procuramos situações na vida da gente em que a gente acha que é impossível, a gente procura as nossas forças. Talvez seja impossível para você, talvez seja impossível para a pessoa que está ao seu lado, mas para Deus nada é impossível. A Bíblia nos ensina e nos dá várias lições para que a gente aprenda a ter fé. A fé é algo que precisa ser exercitada dentro de mim e de você. A fé, ela precisa ser exercitada de uma forma tal que ela se torne um músculo potente e valioso dentro de mim e de você. Tem homens e mulheres que vão às academias e ficam sarados, musculosos, fortes, com seus abdômenes trincados. Contudo, eles não têm fé. A fé, a Bíblia ensina que ela transforma o impossível de hoje no milagre de amanhã. E essa é uma verdade que a gente precisa aprender. Nós vamos ver como fazer milagres, porque, entenda, este culto, a proposta dela não é que haja ou que seja um culto de milagres, mas ele pode acontecer, sim ou não? Este culto, ele não tem a prerrogativa de ser um culto de prosperidade, mas a prosperidade acontece, até porque a prosperidade não é ter muito, é ter sempre. Mas acontece, pode acontecer, porque Deus é que faz a prosperidade para mim, para você acontecer. E isso significa que nas mãos de Deus não saiu o controle da minha e da sua vida. E eu quero que você tenha certeza de que hoje você vai sair daqui crendo de que é necessário exercitar essa musculatura de fé dentro de você. E a Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Jesus nos ensina que coisas maravilhosas são possíveis de acontecer. Jesus nos garantiu que é possível viver dessa forma, viver pela fé. Se você realmente quer mudar a sua vida, é preciso entender a seguinte situação, que se você faz as mesmas coisas, é impossível você conseguir resultado diferente, porque as coisas que você faz hoje, e você faz sempre, elas darão para você o mesmo resultado. Mas é necessário que você comece a investir hoje em crer que tudo é possível ao que crê. Comece a acreditar nos milagres de Deus e seja um milagre hoje para a pessoa que está ao seu lado. Porque talvez a pessoa que está ao seu lado precise ver o testemunho. Santo Agostinho falou certa vez, pregue o evangelho em todo o tempo e, se necessário, use palavras. É o teu testemunho, é o teu modo de andar, é o que você faz, faz com que pessoas sejam levadas a Cristo através do testemunho que você prega sem dizer uma palavra. Então, use da fé, demonstre fé. Quando eu digo que lugares como este hoje pode ser um monte que vai reforçar a fé no teu coração, eu estou dizendo que se você abrir os teus ouvidos e crer na palavra de Deus, você poderá ver o milagre acontecer aqui hoje à noite. Seja na tua família, seja no teu trabalho, seja nos teus filhos, seja nos teus amigos,
milagres acontecerão no dia de hoje. Mateus capítulo 5, ou capítulo 8, do verso 5 ao verso 10. Nós vamos ler juntos. Eu vou ler na minha versão e vocês acompanham na versão que está na tela, no telão. Mateus capítulo 8, do verso 5 ao verso 10. Entrando Jesus em Cafarnaum, dirigiu-se a ele um centurião pedindo-lhe ajuda e disse: Senhor, meu servo está em casa, paralítico, em terrível sofrimento. Jesus lhe disse: Eu irei curá-lo. Respondeu o centurião: Senhor, não mereço receber-te debaixo do meu teto, mas dize apenas uma palavra. Uma palavra. E o meu servo será curado. Pois eu também sou um homem sujeito à autoridade, com soldados sobre o meu comando. Diga a um, vá, e ele vai. Diga a outro, venha, e ele vem. Digo a meu servo, faça isto, e ele faz. Ao ouvir isso, Jesus admirou-se e disse aos que o seguiam: digo-lhes a verdade. Não encontrei em Israel ninguém com tamanha fé. Então Jesus disse ao centurião: vá, como você creu, assim lhe acontecerá. Na mesma hora, o seu servo foi curado. Na mesma hora, o seu servo foi curado. Eu posso ouvir um glória a Deus? Não, diga assim: glória a Deus. Entenda, foi na mesma hora. A Bíblia, ela nos apresenta milagres acontecendo de diversas formas. Através de lodo, em que Jesus cospe no chão e faz um lodo e coloca no olho do cego para ele ver. É Jesus colocando as mãos sobre os enfermos e eles sendo curados. Paralíticos se levantando através da ordem de Jesus. Mas esta é a primeira vez, e eu sempre falo isso, que é a primeira vez que eu vejo o milagre acontecendo sem a necessidade de Jesus estar presente ali. Primeira vez que aconteceu isso. Jesus diz: olha, vá, que o seu servo está curado. O milagre aconteceu à distância. Um milagre aconteceu à distância. Ninguém nunca viu isso. Mas o centurião cria. Olha só o tamanho da fé desse homem. Hoje, você aqui, talvez tenha dúvidas imensas na tua mente que te impedem de crer que Jesus hoje pode realizar um milagre na tua vida. Mas esse centurião não foi descrente, ele creu que realmente, à distância, ninguém nunca tinha visto, como é que alguém poderia ter falado para ele, como é que ele poderia ter descoberto que Jesus poderia realizar uma cura à distância? Não, ninguém sabia, mas a fé é isso. A fé, você não precisa ver outro fazer para você fazer e acontecer. A fé é algo que você, é como um salto no escuro, você não vê, mas você crê. Você não sabe, mas você crê. Pois eu nem vejo, eu nem sei, eu só creio que vai acontecer. Não sei o tamanho do milagre. Talvez o milagre para você hoje possa ser uma dor de cabeça, que imensa que você tem. Talvez o milagre para você hoje seja um filho que está andando nas drogas. Talvez o milagre para você hoje seja um parente que está doente, enfermo em uma cama e você não sabe o que fazer. Mas talvez para você hoje, o único remédio é crer. Creia tão somente. Então, você crer é algo que é necessário, principalmente para isso. E a primeira coisa que nós vamos aprender, né, para Deus fazer um milagre na nossa vida, é que no caminho do milagre nós temos que nos aproximar de Deus. E o verso 5 nos demonstra isso. Olha o verso 5. Entrando Jesus em Cafarnaum, dirigiu-se a ele. Veja, alguém foi até Jesus, né? Então, você não vai conseguir aprender a ver os milagres acontecendo se você estiver distante de Jesus, porque você não vai chegar a ele. Preciso se aproximar de Jesus. É uma receita.
se aproxime de Deus. Como você quer resultados diferentes se você anda distante de Deus? Como você quer resultados diferentes se você não busca? Como você quer resultados diferentes se você não ouve sobre os milagres? Como você quer resultados diferentes se você não tem fé? Então, a primeira coisa foi que nós devemos nos aproximar de Deus. Andar distante de Deus é ter Deus por inimigo. Não queira Deus como inimigo. A primeira coisa que nós devemos fazer é nos aproximar. É entender a vontade e andar no centro da vontade de Deus. Porque muitas das vezes, tudo que nós fazemos é nos distanciar de Deus. A Bíblia diz que Ele não quer sacrifícios. Ele prefere a obediência. Homens e mulheres obedientes e tementes a Ele. É o que Deus deseja. Mas a maioria de nós, a tendência de nós, que nós fazemos é andar em rebeldia e esperar que Deus faça um milagre para mim, na minha e na sua vida. Como Deus vai fazer um milagre na minha e na sua vida se nós andamos distante dEle? Como andarmos distante dEle esperando que Ele faça algo por mim e por você? Ande próximo, se aproxime. Muitos ficam esperando essa intervenção divina, sem nem mesmo colocar diante de Deus. Escuta, talvez você agora seja pego pela memória, pela lembrança do que eu vou perguntar. Talvez você tenha tido, já teve um problema e você precisou recorrer a alguém. Seja um médico, seja um advogado, seja um juiz, seja alguém influente, seja alguém que você crê que pode te ajudar. Sim ou não? Talvez você já tenha buscado isso. Mas, primeiro lugar, você buscou a Deus antes de buscar essas pessoas? Cabe a reflexão, não precisa levantar a mão, só reflita. Você já buscou, muitas vezes, a Deus antes de buscar as outras pessoas? Eu vejo aqui que muitos são casados e poucos são os solteiros que estão aqui. Mas a pergunta é, você buscou ao Senhor a pessoa que você está casada hoje, ou namorada hoje, ou namorado, ou noivo, né? Tem uma frase que eu acho muito importante, pastor Zeredo, que é que o pastor, um grande amigo meu, o pastor Américo, ele sempre fala, ele diz assim, antes de casar, presta atenção, tem alguém solteiro aqui? Faz assim, deixa eu ver, tem algumas solteiras ali, um solteiro. Então, olha só, antes de casar, abra o olho. E depois de casar, feche o olho. Então, repita comigo, antes de casar, abra o olho. E depois de casar, isso vai resolver alguns problemas na tua casa hoje, viu, irmão? Amém? Presta atenção, porque tem muita mulher que quer mudar você agora, não orou, não fez nada, não pediu nada a Deus, não pediu recomendação ao Senhor, não orou por você, não fez nada, mas quer mudar você hoje. Então, antes de casar, abra o olho, mas depois de casar, fecha o olho. Agora agradeça a Deus pela bênção que está do teu lado. Olha para ela, diga assim, olha só a bênção que Deus te deu. Então, começa a trabalhar, não para que Deus mude ela, mas para que Deus faça você aceitar. Então, isso é uma forma de você se aproximar de Deus agora, a partir das coisas. Deste momento, se aproxime mais de Deus. Eu quero me aproximar mais de Deus, então eu preciso começar a colocar diante dEle as minhas coisas. Eu preciso chegar a Deus antes de buscar eu mesmo fazer as minhas próprias soluções. Quer um exemplo? Olha que coisa interessante. Tem um cara na Bíblia que recebeu uma promessa de Deus. Quem tem promessa ou já recebeu uma promessa de Deus, levante a mão. Amém? Olha só, tem uma pessoa na Bíblia que ele recebeu uma promessa. E a promessa era que ele seria pai de uma multidão. Pai de multidão. O que acontece? Ele era velho, a mulher era velha, velha não, né? Uma idosa, estéril. Olha só a dificuldade. O que é que ele fez? Ele foi arranjar uma solução. Deus prometeu, ele não creu na promessa o suficiente para esperar em Deus, para saber que Deus ia cumprir plenamente a promessa que havia feito nele.
e tentou arranjar do seu jeito, né? Engravidou a serva da sua esposa. O que é que aconteceu? Olha o tumulto que está acontecendo lá naquela região do Oriente Médio hoje. Os filhos de Ismael e os filhos de Isaac contendendo até hoje naquele lugar. Olha o tumulto. Talvez você hoje esteja experimentando aqui um tumulto, não dessa proporção, mas por conta das decisões erradas que você tomou na tua vida. Creia em Deus. Confia colocando diante dele as decisões que você vai tomar. Deus, eu devo fazer isso. Começa a colocar em prática. Isto é prática. Deus, eu devo fazer isso. Vou tomar uma decisão. Não pensa. Coloca diante dele. Ora, busca respostas em Deus. Deus, eu estou pensando em fazer algo. Não. Busca Deus. Quero... fui diagnosticado com algo, eu quero fazer contraprovas, buscar outros exames. Não, coloca diante de Deus. Aprenda a ter fé. É um exercício. É um exercício. A fé é crer no sobrenatural de Deus. Você não está vendo. Você nem está vendo Deus. Mas você quer ver Deus agora? Olha para a pessoa do lado que você vai ver Deus agora. É um milagre essa pessoa estar aqui. Sabia disso? Só Deus para fazer ele estar aqui hoje à noite. Só Deus para fazer você estar aqui hoje à noite. Porque quem era você? Aonde você estava? Se fosse por vontade sua, você não estaria passando aqui, mas Deus mudou a tua vida. Deus mudou o teu endereço final. Hoje, teu endereço final não é mais um inferno. Teu endereço final é o céu. Você tem morada no céu hoje. Isto é um milagre de Deus, é ver Deus agora. Se não fosse Deus, você não estaria aqui. Se não fosse o Senhor, eu não estaria aqui. Se não fosse o Senhor, não tinha igreja nesse lugar. Mas Deus é vivo e real. Hoje, nós estamos falando com Ele. Deus é real, Deus é verdadeiro e Ele está te respondendo hoje. Talvez você tenha dúvidas, mas Deus, Ele quer dizer para você que o inimigo do milagre na tua vida é a dúvida. O inimigo do milagre é a dúvida, porque a dúvida, você duvida, você não tem fé. Tem gente aqui que não tem fé, porque é um poço de dúvidas. Começa a colocar diante dele. A Bíblia diz que o Senhor fala assim, ó, lançai sobre mim as vossas ansiedades, porque eu tenho cuidado de você, né? Estava dizendo ontem, num apelo para os meus jovens. Foram 13 ontem. 13 jovens ontem, imagina, jovens se entregando a Jesus nos dias de hoje, foram 13, isto é um milagre, é a certeza de que Deus está agindo nas igrejas nos dias de hoje, amém? Então creia, se você tem dúvida, você não tem fé, então se você quer começar a exercitar a tua fé, comece a colocar as pequenas coisas diante de Deus, as pequenas coisas, as menores decisões, começa a colocar diante de Deus. E outra, exercita o relacionamento com Ele. Como é que se exercita relacionamento com Deus? Alguém pode dar um exemplo aqui, sem ser Tiago? Ele já respondeu ali. Como é que se exercita relacionamento com Deus, igreja? Através da palavra e da oração. É uma conversa com Deus. É um diálogo com Deus em que você ora. Você crê que Deus está te ouvindo, porque a palavra do Senhor diz que as mãos do Senhor não estão escolhidas para salvar e nem os seus ouvidos estão tapados para ouvir o clamor da igreja. Isto, Deus está ouvindo você. Então, quando você começa a conversar com Deus, colocar diante dele, você tem intimidade com Deus. Então, a certeza que nós temos é que precisamos começar a dialogar com Deus. E deixa eu perguntar uma coisa para você. Quantos aqui conhecem Neymar? Ou o Messi, né? Alguém famoso aqui, quem é a pessoa mais famosa que a gente conhece aqui? Diga aí o nome de alguém. Elon Musk, não, aí, quem? Como é, rapaz? Bolsonaro, pronto.
Mas Bolsonaro, não, vamos falar alguém mais, sei lá. Não, alguém de fora, alguém assim. É, quem? Pronto, Anitta. Todo mundo conhece a Anitta aqui? Não, tem gente que não conhece aqui. Mas sabe o que é que eu quero falar com isso? Pastor, eu estava perguntando um bocado de gente aí, mas é o seguinte. É que muitas vezes a gente conhece as pessoas. Sabe o que ele come, sabe o que ele gosta, sabe se ele está machucado, se está bom, sim ou não. Neymar está com o joelho podre, né? A gente já sabe. Messi está lá nos Estados Unidos só ganhando dinheiro, né? A gente sabe disso. Mas a grande pergunta é, e Messi, conhece você? E Neymar te conhece? Anitta conhece você? Bolsonaro conhece você? Sabe quem é você? Talvez saiba, né? Por isso que eu disse, ele não. Não serve, porque vai que ele conheça Bolsonaro, né? Mas entenda o que eu estou falando? Muitas vezes a gente se preocupa em saber muito das pessoas de fora e não se preocupa em conhecer a pessoa mais importante da vida da gente, que é Jesus Cristo. A gente não se preocupa em conhecer a pessoa mais importante, que é Deus, neste momento. Então, é você conhecer e ser conhecido de Deus. É a coisa mais importante. Hoje, nós vamos sair daqui com missões em que, a partir de agora, aqueles que não leem a palavra e aqueles que não buscam o Senhor em oração, a partir de hoje, sairão daqui desejando isso. Porque não importa. Do que adianta você passar a eternidade, ou melhor, a sua vida todinha dentro da igreja, se você não conhece o dono da igreja? Do que adianta você passar o dia todo na igreja? Pode até vir aqui lavar a igreja, limpar os bancos, se você não sabe quem é o dono da igreja. De que adianta? Uma geração precisa ter certezas de que Deus é o dono da igreja. E que você está aqui porque você foi escolhido por Ele para estar aqui. Se não fosse a graça salvadora dele te alcançando, você não estaria aqui. Então, você está aqui, você tem que saber por que você está aqui. Então, a partir de hoje, a gente vai começar a ter esse relacionamento com Deus. Jovens, hoje, eu tenho um filho de 9 anos, pastor, que ele gosta muito de aplicativos de celular. E eu me preocupei em chegar para ele e dizer, olha, pega esse aplicativo aqui. Qual é o aplicativo? É o aplicativo da Bíblia. Ele, como assim, pai? Não é joguinho, não? Eu falei, não. Aí você vai ouvir as histórias e você vai me contar o que você entendeu das histórias. E ele, pai, eu zerei o aplicativo. Zerou o aplicativo? Zerei, já li, sei de todas as histórias. Falei, me conta as histórias. E ele começou a contar. Tem uma história assim que aconteceu, que o povo estava andando não sei aonde, e tinha um negócio na frente e depois outro negócio atrás que Deus colocava. Eu digo, então, valeu o aplicativo de novo, você não entendeu nada. Você não sabe de nada, valeu de novo. Vá conhecer mais ao Deus a quem você crê. Sabe? Ensinar é isso, é você dizer assim, olha, eu já andei muito na igreja, mas muitas vezes andei distante de Deus dentro da igreja. Então, é preciso a gente se aproximar. Jeremias, no capítulo 29, do 13 ao 14, ele diz assim, buscar-me-eis, e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Serei achado de vós, diz o Senhor. É lindo esse relacionamento. Um Deus que diz assim, olha, me busca, que eu serei achado por você. Você vai me encontrar. Segundo lugar, no caminho do milagre, nós temos que ter objetivos definidos. Repita comigo, objetivos definidos. No verso 6, o centurião diz, Senhor, meu servo está em casa paralítico, em terrível sofrimento. É preciso saber o seguinte, temos que saber pedir como esse homem. Olha, o que acontece muitas vezes, tem uma jovem chegou para mim e fez, pastor, estou pedindo a Deus o namorado, aqui não temos isso aqui, amém? Ninguém pedindo a Deus namorados, não. Mas uma jovem chegou para mim dizendo assim, Rogério, pastor, eu estou orando a Deus pedindo a ele um namorado, mas só aparece cada peça, cada situação para mim,
que assim, aí eu fico orando, mas Deus afasta esse povo de mim, eu quero um namorado que venha do Senhor. Aí eu disse, talvez você não esteja entendendo, Deus está te respondendo e você não está vendo as respostas de Deus. Ele, não, pastor, aparece cada tribo fu. Eu disse, mas você está pedindo a Deus de verdade, de, assim, a pessoa, como você está pedindo? Ela disse, não, eu estou pedindo um homem de Deus, crente e temente, e que seja carinhoso. E pronto, Deus mandou, agora você expulsou. Aí ela disse, não, mas eu, é um tribo, mas era meio assim, pastor, meio desalinhado. Estão entendendo, né, irmãos? Aí eu disse, olha, a próxima vez que você for pedir a Deus, para Deus mandar alguém, começa a pedir assim, Deus, né? Eu quero que o Senhor converta um Brad Pitt gospel, crente, muito dinheiro para mim. Pronto, começa a pedir assim. Aí ela fez, pastor, mas não precisa de tanto, não. Eu digo, tá, mas você tem que definir o que você quer. Você tem que aprender a definir o que você quer. Isso me lembra de uma vez, de uma época que eu era aqui da Igreja Batista Missionária, e nós íamos para uma vigília, e um homem, toda a vigília, ele ia lá pedir a Deus um carro. Toda vez que tinha vigília ali no bairro dos Novais, ele pedia um carro. Deus me dê um carro, que eu quero fazer a obra do Senhor, quero levar os irmãos para a obra. Aí começou a pedir, Deus manda, manda, manda. Aí, em uma das vigílias, ele estava de joelho orando. Deus, manda para mim, Deus. Aí alguém chegou para ele, tocou no ombro dele e disse assim, varão, Deus respondeu o teu pedido. Aí ele chorando, oh, glória. Ele fez, está aqui a chave do teu carro. Ele pegou a chave do carro e já achou estranho, né? Aí ele fez, glória. Está onde, irmão? Aí os irmãos tudo querendo ver onde é que estava o carro para se alegrar com o irmão que estava pedindo, né? Aí quando eles foram no estacionamento lá da vigília, que ele chegou e falou, cadê meu carro? Cadê meu carro? Aí tinha lá, um Fusca todo acabado. Aí ele pegou a chave do carro e fez, mas Deus, eu pedi tanto um carro. Aí ele fez, olha aí o carro. Ele fez, mas isso é um Fusca. É isso, irmãos. Essa parece brincadeira e a outra também, mas é verdade. Olha bem, a gente não sabe pedir. A Bíblia fala que a gente erra por não conhecer as Escrituras e nem o poder de Deus. A gente não sabe pedir. A gente erra porque não sabe pedir. Talvez você esteja errando até hoje porque não o conheça. Aí você começa a colocar o poder de Deus, de um Deus tão poderoso, em uma caixinha que você diz assim, se eu não posso, Deus não pode. Você está colocando Deus em uma caixinha, então entenda, a partir de hoje, tira Deus da caixa. Creia tão somente. Começa a definir os teus sonhos alto, mira na lua. Deus, eu quero isso, eu preciso disso, eu coloco em tuas mãos isso, eu desejo na minha vida isso, eu desejo para a minha família isso. Agora, se você não ora, é a história da pessoa que diz assim, o meu sonho é ganhar na Mega Sena da virada, 250 milhões, ele fez, você joga, ele, não, não vai ganhar nunca, entende? É a mesma coisa disso, você tem a oportunidade, um poder imenso nas tuas mãos, mas você não usa, você não ora e você não pede direito a quem pode, né? Então, aprenda a colocar de forma objetiva aquilo que você está querendo, aquilo que você está desejando diante de Deus. Defina organizadamente, eu preciso disso, Senhor. Eu necessito disso. E outra coisa, é preciso agir e entrar com sinceridade. Ser sincero com Deus. Deus, ele conhece você por completo. Deus, ele sabe exatamente a razão pela qual você está pedindo algo, né? Lembra dos amigos, dos quatro amigos que foram levar, destelharam a casa onde Jesus estava e levaram um paralítico, um amigo paralítico para lá, lembra? Lembram disso? Amém? O que acontece ali é que Jesus, o que surpreendeu Jesus foi a fé dos amigos. Eles sabiam, a gente precisa colocar ele lá na frente do mestre, e ele vai ser curado. O que surpreendeu Jesus foi isso. Olha só o tumulto, abrir o telhado de uma casa para descer um paralítico numa maca na frente de Jesus. Imagina se ele cai lá de cima.
Eu imagino, eu fico imaginando aqui, sou eu, tá? Fico imaginando como era, o que passava na cabeça do paralítico. Deus, eu fico pensando como é que estava a mente do paralítico em cima de uma maca, sendo descido, numa destalha, toda amarrada, mas ele dizia, meu Deus, eu estou aqui paralítico, se eu cair daqui de cima, eu vou morrer. Pensa nisso, olha só, imagina você no lugar desse paralítico, é isso que eu estou falando, eu me colocando no lugar dele e dizer, meu Deus, eu ia pensar, meu Deus, aqui eu estou paralítico, não mexo nem os pés, nem os braços, eu vou morrer agora, é isso que o Senhor quer para mim. Ai, ai, desculpa, irmãos, mas você precisa agir com sinceridade, colocar diante de Deus. E, em terceiro lugar, é preciso ter a certeza de que o milagre, para que esse milagre aconteça, é preciso você saber que você não é merecedor disso. Você não é merecedor. Eu e você, a gente não merece. Nós não somos dignos disso. É por isso que é bom aprender sobre graça. É bom aprender sobre graça e é bom entender sobre misericórdia e justiça. O que é graça? A graça, é, e isto eu ensino aos meus jovens, a graça é você receber o que você não merece. Isto é graça. Misericórdia é exatamente o oposto, é você não receber o que merece. O castigo que você merece receber, você não vai receber. Isto é misericórdia. E a justiça é você receber exatamente aquilo que você merece. Aí é justiça, aí é graça e aí é misericórdia. Tudo bem definido. Sabendo disso, eu e você, nós não merecemos, e se não merecemos, Deus nos dá por sua graça. É a graça que nos alcança. O centurião, a primeira coisa que ele fala, Jesus, quando disse, eu vou lá na sua casa curar o seu servo, ele disse, Senhor, no verso 8, eu não mereço receber debaixo do meu teto. Não sou digno, ele sabia. Eu sou digno do Senhor ir na minha casa, não mereço. E é muitas vezes a gente se coloca em situações que a gente acha que a gente merece. Somos nós que somos merecedores. Olha, Deus, eu mereço. Aquele outro irmão ali não, mal vem à igreja. Né? Aqui não tem isso não, tem não, né, pastor? Tem uns irmãos aqui que não vêm orando em voz alta na igreja. Olha, Deus, manda para a minha casa, manda para mim, pai. Mas tem uns irmãos aqui na igreja que não merece não, não vem para a igreja. Né? É graça, meu irmão. Não é por você. Não, se depender, se você fosse Deus, meu, tá todo mundo frito. Mas graças a Deus, nem eu nem você somos Deus. Graças a Deus por isso. Então aprendamos a viver dependente dessa graça maravilhosa dele. É graça. É graça. Não mereço, mas Deus dá. Não sou digno, mas Deus dá. Eu sei quem eu sou, mas Deus também sabe, Deus te dá pela graça. Deus te chamou aqui hoje pela graça dele. Deus te chamou aqui hoje para falar para você, aprender a ter fé. Não é porque você merece, é porque ele derrama sobre você a graça dele. É graça. Hoje você não... Tem gente aqui que já merecia ter morrido, sim ou não? Tem gente aqui, sério, tem gente aqui que já merece. Eu já era para ter morrido faz tempo. Mas se não fosse a graça de Deus, em fevereiro, no dia 11 de fevereiro de 2009, eu estava indo para Campina Grande, em viagem a serviço da empresa que eu trabalhava. No quilômetro 58, meu carro aquaplana, roda na estrada várias vezes, chovendo muito, bate na lateral da ponte, capota várias vezes e cai de traseira num barranco lá embaixo. Quando eu abro os olhos e acordo, o meu rosto está todo cortado, minha pálpebra está rasgada de lado a lado, todo ensanguentado, vidro nos meus olhos, nos dois olhos, e eu sem conseguir enxergar direito. De repente, eu olho debaixo do banco, eu vejo uma garrafa d'água mineral, limpinha. Uma pessoa que foi me socorrer estava trazendo lama para eu lavar meus olhos. Eu fiz,
que é isso, cara? Quer que eu fique cego? Mais ainda. E aí eu lavo os olhos. Só que antes do carro rodar, eu gritei: Senhor, tem misericórdia de mim. Me ajuda. E só foi isso que eu lembro. E o Senhor estendeu a mão e me socorreu. O Senhor estendeu a mão. Eu me lembro como se fosse hoje. Eu estava na Unimed, deitado lá com esse olho aqui, coberto de sangue coagulado. O médico mexeu em tudo, deu ponto na minha testa, que no meu nariz estava toda escangalhada, ele ajeitou. Aí o médico decidiu mexer no meu olho e fez: oxe, lava aqui esse olho, tira o soro, passa soro, tira o vidro, não sei o quê. Aí ele fez: você está me vendo? Eu disse: estou. Ele: você tem certeza que você está me vendo? Eu disse: tenho, doutor. Ele olhou assim e fez: rapaz, você teve muita sorte. Aí eu disse: não foi sorte, foi Deus. É sorte, é Deus. Eu não era para estar aqui. Minha filha de 15 anos hoje não era para estar viva. Ela ia comigo, ela tinha meses, era como Liz aqui. Liz, bebezinha ali fora, linda. Não era para ter ido, ela iria comigo, e Deus não permitiu. Minha esposa, todos os vidros do meu carro quebraram, todos. Minha esposa era para estar morta. Assim, mas o Senhor, Ele não só preservou a minha família, como me disse, como eu tenho certeza, porque no meu coração é como se o Senhor dizendo: você é um milagre meu, e eu quero que você seja testemunha do que eu fiz. É um milagre, não merecia, não sou digno. Teve gente, eu vi pessoas que levaram 15 tiros e não morreu. Hoje é crente, graças a Deus, tem um propósito. E está dando testemunho para a glória de Deus, do livramento que Deus deu. Você, talvez a pessoa nem saiba da tua história, mas você é um milagre vivo de Deus aqui agora. Começa a colocar isso em prática, começa a divulgar. Dizer: olha, eu sou um milagre de Deus, eu vivi assim, e hoje eu estou assim, para a glória de Deus. Talvez alguém aqui tenha sido curado de uma enfermidade, talvez alguém aqui tenha recebido uma bênção, algo de Deus, que você sabe que não foi por teu esforço, não foi por tua força, não foi pela tua beleza, nem pela tua qualidade, foi Deus quem te deu, e se Ele deu, o homem não pode tirar, é Deus na tua vida, é um milagre. Então testemunhe, começa a colocar para as pessoas o que Deus fez na tua vida. E estamos terminando já. Em quarto lugar, é preciso, através desse texto, entender, aprender sobre a autoridade de Jesus. É uma das coisas que está faltando. Muitas vezes a gente é tão irreverente na casa de Deus, é tão irreverente com o Senhor, que a gente acaba não sabendo sobre testemunho. Aqui nessa igreja, não. Eu digo na minha igreja, na minha juventude, amém? Meus jovens aqui. As pessoas acabam agindo de forma irreverente. Eu lembro que eu tenho um amigo, eu não vou dizer o nome dele, está sendo filmado aqui, não está, pastor? Não vou dizer o nome dele, por ética, claro. Mas esse meu amigo, certa vez ele fazia assim, quando a gente se reunia para... Ele era de uma banda minha, e na hora de orar, pastor, ele fazia assim: fulaninho, ore aqui, aniversário da mãe do guitarrista, todo mundo reunido, a família toda, a igreja reunida, o povo lá. Vamos... Ela dizia: fulaninho, ela gostava muito dele, né? Era novinho, fez: fulaninho, ore agradecendo a Deus pelo alimento. A comida, quem fez foi a aniversariante, a mãe do guitarrista, uma pessoa muito querida, ele ia orar, ele: amém. Pegava as mãos das pessoas e fazia: vou só reproduzir, tá? Se ele estiver vendo, amém. Ele orava assim. Aí, velho, doido, beleza? Vai repreendendo as macumbas dessa comida. Toda a feitiçaria que foi feita, lança nas trevas agora e abençoa essa comida, em nome de Jesus, amém. Ele orava assim, completamente... sem noção de nada. Eu dizia que, assim, na inocência dele, Deus devia ouvir a oração dele rindo.
Se eu morro de rir hoje ainda lembrando, eu imagino Deus ouvindo a oração dele. E aí, velho, doido. Mas era isso, ele não tinha noção, mas nessa inocência dele, Deus relevasse. Mas tem muitos aqui que agem como se Deus não pudesse nada. E aí Deus não releva. Porque Deus já demonstrou o poder dele para a sua igreja. Deus já demonstrou o poder dele para a sua igreja. Porque Deus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Deus é o mesmo, o poder dele é o mesmo. Ele é aquele que abre mar vermelho. Deus é aquele que cura. Deus é aquele que livra seu povo. Deus é aquele que, sem um exército levar armas, só rodeando lá as muralhas, as muralhas de uma cidade inteira vão abaixo. Só porque Deus mandou. Um Deus poderoso desse jeito, será que Deus deu uma sentença para um homem? Você vai morrer, ajeita a tua casa, você vai morrer. Esse homem se volta, ora, Deus, eu tenho andado contigo, te servido de forma séria e sincera. Olha como eu tenho vivido esses anos todos. Deus, ele chama um profeta, manda de voltar e diz assim, volta lá e fala que eu estou acrescentando para ele 15 anos. Olha como, que Deus incrível, Deus ele dá testemunho para a gente do poder dele. A gente é que hoje acha que Deus não existe, já não basta mais o mundo achar que Deus não existe, a igreja hoje não crer no poder dele, será possível isso? Precisamos começar a andar como igreja que crê no poder dele. O poder de Deus é o mesmo, não mudou, quem mudou somos nós. Nós temos visto o testemunho de pessoas que estão sendo perseguidas na China, estão sendo perseguidas na Índia, sendo perseguidas em países que da janela 1040. E essas pessoas dão testemunho do poder glorioso de Deus, do que Deus tem feito. A gente hoje aqui no Ocidente, de forma tão superficial, não aprendemos a viver como se vive realmente o cristianismo e fé. É carregar a nossa cruz, negar a nós mesmos e seguir a Ele. É entender que Deus é real. Então precisamos viver como se Deus fosse real mesmo. Esse poder de Deus na vida da gente. Em último lugar, nesse caminho de milagre, nós precisamos, primeiramente, crer em milagres. Aí parece brincadeira, mas é verdade. Se eu fizer uma pergunta aqui, uma enquete sincera, você crê em milagre? O que é que você responderia? Seja sincero. Sim, aqui na igreja, sim ou não? A maioria de nós que estamos aqui acreditamos em milagre. Eu, particularmente, eu posso afirmar, milagres são reais. Mas tem muita gente aqui dentro, dentro da igreja, que não crê. Esse texto e essa mensagem, ela é para a igreja. Não é para os incrédulos, é para a igreja, precisa ter fé. Milagre precisa de fé. Milagre precisa crer. É preciso crer. Aí você pode dizer assim, mas Deus ele não faz como ele quer? Faz, sim, mas o ingrediente para mim, para você, precisa ser a fé. É preciso a gente crer. Quando se passa por algo assim, é comum encarar a luta como uma derrota. Quando alguém sofre muito, existe uma tendência de perder a fé e a esperança. E aí é que mora o perigo. Cria-se um ciclo vicioso nisso. Você sofre uma derrota, você sofre uma perseguição, você sofre uma traição e você acaba perdendo a fé, acaba perdendo a esperança. Você acaba dizendo, ah, mas Deus, por que Deus permitiu isso? Ai, eu orei tanto e não aconteceu, eu quero tanto ser mãe, mas até hoje eu não engravidei, e aí você vai perdendo a fé. Aí vem um ciclo vicioso que a cada vitória sua, você vai para um momento em uma situação de derrota, porque você não tem fé. Deus te dá vitórias e você acaba não acreditando nas vitórias. Então, o grande combustível do milagre é a fé. Você nunca
será um derrotado até que você desista. São duas frases para mim e para você. O grande combustível do milagre é a fé. Agora, você nunca será um derrotado se você desistir. Até que você desista, você não está derrotado. Hoje em dia, as pessoas já andam cabisbaixas, se achando derrotados, né? Situações como hoje, ouvindo hoje as notícias dos dias de hoje. Pessoas que as doenças são cíclicas e temporais, vocês percebem que Covid iniciou em tal momento, agora são surtos de gripe, já foi surtos de outras doenças, e as pessoas se desesperam. Mas são cíclicas. Exercita a tua fé. Começa a colocar diante de Deus isso, né? Começa a colocar diante de Deus que você crê. Às vezes a tua família está andando numa situação tão difícil porque você não crê que Deus é capaz de mudar a tua sorte. Começa a exercitar isso. Começa a colocar isso em prática. Desenvolva com Deus algo. Começa pequeno. Tem gente aqui, eu não digo para minha esposa, né, isso. Porque minha esposa tem um problema sério de cafeína durante a manhã. Se ela não tomar o café dela, misericórdia, a cabeça dela explode. Aí eu já pensava diferente. Quando eu tinha uma dor de cabeça, eu parava e orava. Deus, estou com essa dor de cabeça aqui me atrapalhando, me ajude. Para que Deus curasse a minha dor de cabeça. Às vezes, Deus não curava. E era necessário tomar um comprimido. Mas quando eu tomava o comprimido e parava, eu fazia o quê? Obrigado, Jesus. Amém. É crer, é fé. É isso. Hoje é sairmos daqui crendo de que Deus está no controle de todas as coisas. É hoje saindo daqui crendo que a situação que você se encontra hoje só pode ser mudada se você tiver fé. Agora, não é fé como uma fezinha dessa que nós temos quando jogamos na loteria, no bicho, essas coisas. É fé como certeza de que o Deus Todo-Poderoso, Ele pode fazer por você. Você não merece, mas Deus pode fazer. Você não serve de nada, você é infiel. Deus permanece fiel à sua palavra e Ele pode fazer por você de forma graciosa. É Ele, depende dEle. Então, talvez você tenha andado muito tempo na igreja e dentro de você, você carregue uma falta de fé incrível. Não é que você precise se converter de novo. É porque você está andando demais dentro da caverna. Talvez você tenha sido convidado para vir aqui hoje à noite, você nunca tenha ouvido falar, nunca tenha escutado falar sobre os milagres de Jesus, e que Jesus é capaz de fazer milagres nos dias de hoje. Eu gostaria, eu não sei aqui, eu gostaria de perguntar aqui, por favor, que a igreja fique de olhos fechados. Eu gostaria de perguntar, você só vai me responder, não é nada, é só para saber. Se há alguém aqui no nosso meio que ainda não é evangélico, ou está afastado, veio à igreja hoje através de um convite, alguém aqui que está nessa situação de, olha, eu estava afastado ou nunca entreguei a minha vida a Jesus. Estou visitando a igreja pela primeira vez, pela segunda, mas eu não sou crente. Alguém aqui nessa situação, só para eu conhecer você. Faz um sinal, estou vendo. Amém. Mais alguém? Mais alguém aqui? Então, pode fechar, continuar com seus olhos fechados. Quando Deus nos traz uma realidade como essa, da forma como a gente anda, quando Deus nos traz a realidade, situações que nós vivemos, em que a gente precisa dEle, mais do que Ele precisa da gente. Quando Deus nos traz a realidade de que o poder dEle não se acabou, é o mesmo, e Ele é capaz de mudar a sorte da gente. Eu queria fazer uma pergunta com toda a igreja com os olhos fechados. Alguém aqui hoje que gostaria de se decidir pelo Senhor, e hoje dizer assim, olha, eu preciso de Deus na minha vida. Eu preciso de Deus, porque sem Ele eu não conseguirei. Eu já não tenho mais forças, eu não ando mais, eu não tenho mais a alegria que eu tinha. Eu preciso de Deus
preciso de um milagre dele na minha vida. Talvez hoje seja a resposta de Deus para você. Talvez hoje seja a resposta de Deus para a tua família. Talvez hoje seja a resposta de Deus para o teu casamento, para o teu trabalho. Hoje é a resposta de Deus para todas as tuas dúvidas. Hoje o que você precisa é de Jesus. Precisa de ter fé nele. Saber que ele é real. E se você deseja hoje atender a voz de Deus, se chamando, dizendo, filho, hoje eu marquei um encontro com você neste lugar. Hoje é um dia que eu te chamo. Que o seu coração hoje esteja completamente desapegado. Desapegado das coisas que te prendiam. O pecado já não mais vai fazer efeito na tua vida. Você pode até viver no meio dele, mas hoje o Senhor quer te libertar. Eu quero perguntar pela última vez a alguém hoje que deseja entregar a sua vida para Jesus. Vem cá, filho, vem. Quero orar por você. Vamos dar uma salva de palmas ao Senhor, igreja. Glória a Deus. Hoje a noite é uma noite de salvação. E sabe a certeza que eu tenho hoje à noite? É a certeza que tem alguém aqui hoje que gostaria de ter vindo aqui à frente como o meu querido amigo. Hoje à noite gostaria de ter vindo. Mas algo está prendendo você. Mas eu quero dizer e lançar uma palavra para você. Que o Senhor quebre todas as algemas e todas as cadeias que te aprisionam. Que sobre as tuas costas agora sejam cortadas as amarras que te prendem ao pecado. Hoje o Senhor quer te livrar. Escuta a voz dele te chamando. Em nome de Jesus. E pela última vez, antes de entregar a palavra, há mais alguém que Deus está falando com você e você resistiu e você sabe que Deus falou contigo. Se há alguém aqui hoje, faz assim um sinal, eu quero orar por você. Há mais alguém? Deus está te chamando, eu tenho certeza. Quando o Espírito Santo de Deus, o meu jovem já sabe, quando o Espírito Santo de Deus começa a arder no meu coração, dizendo, tem mais alguém que está resistindo. A igreja está orando por você. Cadê? Onde é que você está?
Faz assim, um sinal, eu vou orar por você. Não tendo, eu gostaria de agradecer. Ah, nós vamos cantar uma canção. Fica com os seus olhos fechados. Vamos cantar uma canção. E vamos encerrar em nome de Jesus. Achado nele, eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Meu orgulho me tirou do jardim. Sua humildade colocou o jardim em. Se eu vendesse tudo que tenho, em troca do amor eu falharia. Pois o amor não se compra, nem se merece. O amor se ganha, de graça o recebe. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. E ser achado nele, eu quero conhecer. Eu quero conhecer. Eu quero conhecer. Meu amado é o mais belo entre milhares e milhares. Meu amado é o mais belo entre milhares. Milhares.
Senhor. Nós te louvamos que na tua palavra tem milagres. A tua palavra tem exortação. A tua palavra, Senhor, tem atos de justiça, Senhor. Na tua palavra, Senhor, nós encontramos a principal mensagem, o principal milagre de todos, que é a sua missão. Obrigado por teu dia. Teu filho Jesus veio a este mundo, Pai, para nos resgatar. A tua palavra diz que nós estávamos irremediavelmente perdidos em nossos delitos e nossos pecados. Nós estávamos no lamaçal do pecado e tu, com tua mão poderosa, Senhor, tu nos tirou de lá, Pai. Oh, Pai, nós te louvamos porque tu és presente em nossas vidas. Nós queremos te pedir que tu possa despertar na tua igreja, Senhor, esse sentimento de estar te buscando, Senhor, para que milagres, Senhor, possam acontecer em nossas vidas, Senhor. Ó Pai, que nós possamos ser específicos nas nossas orações, Senhor. Ó Pai, que nós possamos acreditar, Pai, no sobrenatural, Senhor. O natural está aí, está posto. Mas o sobrenatural, Senhor, nós só vamos acreditar, nós só vamos crer, ó Pai, com a presença do Espírito Santo em nossas vidas, testificando a cada momento que nós somos filho teu, e que tu tens promessa, Senhor, para cada um de nós, Senhor. Ó Pai, neste momento nós queremos colocar todas as famílias da tua casa, aqui da tua igreja, no teu santo altar. Ó Pai, restabelece, ó Pai, relacionamentos de pai, filho, esposo, esposa, ó Pai. Ó Pai, não deixe que o inimigo se irande com os nossos lares, Pai amado. Ó Pai, eu te peço por aquelas pessoas que estão sem esperança, Senhor, que estão prestes a desistir, ó Pai, nós queremos dizer, nós queremos te pedir, ó Pai, que desperta dentro do coração dessas pessoas a sensação e a certeza, ó Pai, que existe uma luz no fim do túnel, e que essa luz só pode ser Jesus. Ó Pai, nós te louvamos por todos os teus servos que aqui fizeram presente, ó Pai, que esse momento, Senhor, possa ser momentos de edificação para a nossa vida, para a nossa alma, Senhor, mas principalmente, Senhor, possa ser de louvor e de adoração a ti. Agora eu te peço, Senhor, por pelos teus servos durante essa semana, Senhor, aqueles que vão trabalhar, os que vão viajar, os que vão fechar negócio, Senhor, nós te pedimos que tu, ó Pai, possa estar com teu povo, com tua igreja neste momento, ó Pai Celeste. Ó Pai, nós te pedimos que tu nos leve em paz aos nossos lares e que tua graça poderosa, Senhor, possa reinar em nossas vidas. Eu convido o pastor Ed Cleiton, ele está por aí? Pastor, venha fazer a bênção dos apóstolos, por favor. Os irmãos me esperam que depois eu quero apertar a mão de cada um de vocês na porta. Então vai ter o prelúdio, o tríplice amém, e eu vou esperar vocês lá. Sua bênção. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno Pai, e as doces consolações do Espírito Santo de Deus repouse sobre cada um de nós, hoje e sempre. Amém.